Fala galera, beleza? Aqui é a Giovana e hoje tô aqui pra gravar um vídeo super especial pra vocês. Hoje é sábado e hoje vai ser a festa junina da minha catequese, gente. Quem não sabia, a minha catequese fica lá em Nova Brasília. A gente vai fazer no meio da rua, gente. A gente vai pagar um mico. Não dá de nem pagar mico. Gente, não deu tempo de gravar. É porque minha mãe não deixa eu levar meu celular pra escola. Aí hoje minha mãe vai levar meu celular pra lá. Vai gravar tudo pra vocês. Essa é a primeira parte da minha festa junina. Passa o batom e já. Viu? Quando eu estiver arrumada, eu já volto. Vai! A bota, mãe. Faltou a bota. Deixa eu pegar aquela. Gente, eu vou dar um close aqui. Ó, gente. Tudo meia. Agora opa, a bota. Vamos ver. A gente vai dançar na rua, gente, lembrando. Se você gostar desse vídeo, já mete o dedo no joinha. Gente, se vocês querem que eu grave um vídeo, minha rotina minha rotina de volta às aulas, porque eu tô de férias. Depois de amanhã vai começar as aulas. Aí dia 5 vai ter teste prática. Eu tô muito nervosa, gente. Mas tá bem. Eu tô muito ansiosa pra ver Kelly, que é minha amiga de escola, tá, gente? Ela também estuda lá. Tá vendo? Vamos começar esse vídeo. Então, quando eu estiver lá, eu já volto com vocês. Vai! Gente, não vai dar tempo de eu gravar. Então eu vou pedir pra minha mãe, para quando começar a dança, vai gravar no meu celular pra mandar pra vocês. Então, tchau, tchau. Um beijo.